Ali quando ele foi chumbado, ele foi chumbado baixa. Você vê, essa aqui tá alinhadinha, vem pra cá pra você ver, ó. Ele tá alinhado aqui, né, Junior? É, aí tá. Ele tá alinhado. O outro tá meio agora tonto ali. Como é que tá? Ele tá pra cá, ó. Tá desalinhado, é. Quando você vir desse tubo aqui, vai bater mais ou menos aqui assim, ó. Viu? É, se você ajeitar aí, você se liga isso aí. Então nós vamos ter que basear somente nesse cano, né? É verdade. A outra coisa, depois você tem que dar lá, depois você que compôs esse. Não, isso aí, isso aí. Agora tem que, você tem que chegar ali e dar as partes. Ei, você tem que chegar ali e dar uma balançada. Temperatura é do ambiente ou é do ar lá? Do ar, né? Eu quero segurar com a boca. O ambiente tá 3,8, o ar tá 3,6. O ambiente é 3,8. Nós aqui então estamos 3,8, mas lá em cima tá 3,6 só. 2 lá menos. O senhor vai levar a câmera do rádio? Da rádio. E como tu fala com ele em sua boca? Porque eu tô com um monte de objeto na mão, não tem como segurar. Eu seguro o rádio na boca mesmo. Que eu mesmo, sabe o que foi? Sabe o que foi? Vai iniciar o táxi com 5-2 agora. 5-2 agora. Tudo melhor. Ah, cena, passa aí, ó. Tudo outro, pessoal. Vai dar 20 pra 38. 30, 32, aconteceu? Com o piloto dos Estados Unidos? Sabe o que aconteceu na fazenda, com a venda na fazenda? Cheio de rato morto dentro do motor do avião. O rato roeu o carburador do avião todinho. Aí caiu no meio da rua com o avião, numa avenida, perto da delegacia. Caiu um agora, não foi, junto com dois caras agora, não sei aonde aí no Brasil aí. No Paraná, no Mato, você que lá, o advogado e o piloto. Foi, o advogado e o piloto. De fazenda, meu filho, devia ter sido de rato ou de passarinho do motor do avião, só pode ser, que tá tudo caindo do mesmo jeito. O cara guardar esse avião dentro de um galpão, mas tem que ter a proteção, as tampinhas que, no outro, que eles não usam. Ah, que eles não usam. Eu tenho uma reportagem no meu site, no Facebook, mostrando a tampa que ninguém usa. Até o helicóptero do exército, que eu peguei essa semana na internet. O motor cheio de menino de passarinho. Deixa eu ver. Ei, como é que o cabo não quer cair? Já parou no 4, já tá esperando só esquentar ali pra poder sair fora. Nossa, dá um alô aqui, capaz eu nem consegui filmar a cara da filha. Uhum. Fique esperto que ele levanta nessa antena aí, viu? É, meu irmão. O cara nem reportou no rádio ainda, senão tava conhecendo, eu tava doido correndo na minha rua aqui, se fosse verdade. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Agora. Thank you.
é o vento e os carros. O carro mata o barulho dele e eu correr dele só lá. Ele vê eu andando na rua, que nem o GPS quando eu vi o carro, ele vê eu andando na rua, ele sabe que eu tô. E quanto a moto? Foi. Ontem foi bom. Ontem a vida foi boa, os meninos eu botei 68 ontem. Tu contou ontem? Ah, foi o gol. Agora aí foi 30. Mas aí tu pega aí.